Vamos ver mais problema com balança. Só que agora vamos para o PowerPoint que eu acho que é mais jogo. Ah, isso aí é legalzinho. Vai lá PowerPoint. Esse é um clássico e é ridiculamente simples, mas que o português pega. tá? Se um tijolo pesa 1 um kg mais meio tijolo, quanto pesa um tijolo e meio? Se um tijolo pesa 1 um kg mais meio tijolo, quanto pesa um tijolo e meio? Na verdade, esse problema é bem simples, tá? O que pega nesse problema é a forma com que se fala. Tá? Eu vou resolver esse problema com desenho, depois resolvo por equações. Mas com desenho, fica descarado que ele é muito simples. Vamos lá para o PowerPoint de novo, olha lá. O que o problema disse foi isso aí, tá? Um tijolo inteiro, está no prato da esquerda, pesa um quilograma mais meio tijolo. Um tijolo inteiro pode ser posto como dois meios tijolos. Meio tijolo mais meio tijolo, um tijolo inteiro. Tira meio tijolo de cada prato da balança. Meio tijolo pesa um quilograma. Se meio tijolo pesa um quilograma, um tijolo e meio é... são três meios tijolos. Tá? Olha lá. Um tijolo e meio vai ser três vezes meio tijolo. Um tijolo e meio vai pesar três quilogramas. Se resolver por equação, ele sai dessa forma aí: um tijolo é igual a um quilograma mais t sobre dois. Isso vai me dar t menos t sobre dois é igual a um, ou t sobre dois é igual a um. O que me dá é que um tijolo e meio são três quilogramas. Tá? Esse é um problema clássico, muito antigo.